Acabamos de parabéns pra você, parabéns pra você. Pelo seu aniversário, que vou lhe ter muita saúde e paz. Nos olhos diga amém. Parabéns, parabéns, parabéns pelo seu aniversário. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Lá, Rani, lá, Rani, lá, Rani. Eu parei aqui porque eu tava dando Discurso! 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 Agradece aí, vai! Eu entendo bem! Eu entendo bem! Gastei meu dinheiro, cai de você! Tive que comprar uma garrafa pra ela! Não, fala uma coisa! Fala uma coisa! Qualquer coisa, Anny, fala qualquer coisa. Qual foi? Ela vai me viver. Peraí que ela vai falar, silêncio, silêncio que ela vai falar. Eu não falei, bora montar de vez que eu moro, bora voltar, não, bora pra casa. Oh, meu Deus. Você volta aí na casa de vez? Foi. Suas amigas, tudo por conta. Foi isso que ela ainda falou. Ela vai ouvir o povo com uma vez, não vai trabalhar. Não, ela vou na dez, ela vai tirar o povo. É. Pronto, chega de vídeo então, não vai falar nada não? Tá sendo vídeo? Ah, quer agradecer, eu queria não? Agradecer a todo mundo que tá aqui. Aê!